da expedição Maciço de Baturité. Eu, Letícia, tá atrás da câmera. Acho que tem informações aqui. Olha que chalezinho. Muito bom dia, Alcateia. A gente conseguiu descansar bem. Uma noite bastante fria, né, vida? Bastante. E, bom, a gente fez por volta de uns 18 graus, 21 a 18 graus, mais ou menos. Até caiu um pouco mais. Choveu, né? É, deu uma chuvinha também. E aproveitou para molhar bem, que já é bastante úmido, né? Como a gente mostrou ontem de noite. Agora a gente vai descer um pouquinho, mais ou menos um quilômetro aqui de estrada, para Cachoeira do Cipó e Cachoeira do Perigo. Mais tarde a gente volta, pega as coisas aqui e já sobe para Mulungu para a gente visitar lá o sítio São Roque, que é uma das paradas da Rota Verde do Café aqui do Maciço de Baturité. A gente já visitou o Mosteiro dos Jesuítas e agora a gente vai visitar o sítio São Roque e ainda tem outras paradas em Guaramiranga, tá? Até então, esse vai ser o calendário de hoje. Se lá no sítio São Roque for um pouco mais rápido, a gente ainda pode pegar um pôr do sol em algum mirante, né? Pode ser Pico Alto, pode ser mirante Linha da Serra, enfim, são coisas que a gente vai ver. Mas vamos lá ver se tudo dá tempo, porque ontem já foi bastante corrida, a gente chegou bastante cansado e agora a gente já vai para esses pontos de hoje. Você acompanha tudo aí e vamos lá. Você já vai conseguir ver Guaraparque e Cachoeira do Perigo. Logo ao lado, um pouquinho mais à frente, a gente tem a entrada da Cachoeira do Cipó, tá? Que também tem um estacionamento. Aqui você paga R$10 por pessoa, lá aparentemente você paga R$5 por pessoa. A gente veio logo pra cá, vamos descer enquanto tá vazio, aí a gente vai chegar lá, filmar, ver se a gente consegue chegar na Cachoeira do Amor, depois a gente sobe e vai pra Cachoeira do Cipó. Tá? Essa é a ideia para agora de manhã. Vamos ver se dá tudo certo. E se sobrar tempo, a gente ainda estica e tenta fazer alguma outra coisa. Enfim, vai para Mulungu mais cedo, algo do gênero. A trilha é toda delimitada, tá? Tem essas plaquinhas e tem essa delimitação. Então é trilha única, você não tem que se preocupar muito com orientação aqui. Mas claro, tem que tomar os mesmos cuidados porque você está num terreno que fica dentro
da Mata Atlântica do maciço de Baturité. E aqui a gente tem uma gruta, a gente vai bater algumas fotos aqui e continuar até a cachoeira. Aqui é a Cachoeira do Perigo. Vocês devem ter entendido por que ela é chamada desse jeito, porque provavelmente o pessoal, em algum momento, quando ela está mais seca, o pessoal deve pular dali de cima, tá? Então realmente é bem perigoso e é muito fundo esse poço dela, ou o lago dela, tá? Só que a gente não tem só essa para visitar, então a gente vai descer para a Cachoeira do Cipó, só que a gente vai por fora para entrar lá pelo estacionamento, tá? E deixar o carro um pouquinho mais perto. Eu tô com muito frio, a gente vai se enxugar um pouquinho agora, vamos subir a trilha voltando e vamos pegar para a Cachoeira do Cipó. Eu sei que dá para ir por aqui, mas também a gente vai preferir ir por lá para deixar o carro um pouquinho mais perto. Fique de olho e aguarda aí. A gente está descendo agora, acho 50 metros depois da entrada da Cachoeira do Perigo. Tem a entrada da Cachoeira do Cipó, já tem uma placa bem grande. Você fala com o seu Ângelo, que fica vendendo umas frutas aqui na entrada, tá? Ele tem a pulseirinha, tá aqui, Cachoeira do Cipó. Letícia também tá com a dela, né?
E a gente vai descer. Lá embaixo o Narcélio fica esperando. A gente só deixa o carro lá no estacionamento e já dá acesso. Acompanha aí só um pouquinho desse caminho até a gente chegar lá embaixo. Ela fica no nível mais baixo da cachoeira do Perigo, tá? Então a gente vai já chegar lá no estacionamentozinho. Parece que tem um casal por lá. E a gente tá chegando agora. A gente tá pegando na sexta-feira, então tem pouquíssima gente visitando esses pontos, né? Lembrando que fica bem próximo de Fortaleza, então é uma opção de final de semana para quem reside na capital e região metropolitana. Correu ali, parecia um prédio, mas acho que não era não. Forte, viu? Tá bom. Obrigado. Obrigado, bom trabalho. Uhum. Muito bonito. Aqui, como na trilha anterior da Cachoeira do Perigo, também é todo delimitado, tá? Você tem alguns degraus, tem algo tudo muito bem feito para que você tenha acesso a área mais baixa e também a piscina da cachoeira, tá? Ali você já tem uma escada, cordas para delimitação, que é muito bom para a pessoa que não precisa necessariamente de um condutor para levá-la até a trilha, tá? Cara, que espetáculo é isso aqui, mano. E não tem ninguém nessa sexta-feira pela manhã. Ali o cara tem que deitar e curtir. Não tem bom não. Perfeito, perfeito. Não tem muito o que dizer, não. Só curtir. Thank you.
Três Cachoeiras. E vamos voltar para a trilha para depois ir para o hotel e mais tarde para Mulungu. Cuidado, vem.